Tá, eu vou lançar, porque tem uma galera nova das cripto, né? Eu vou lançar. Essa é uma pergunta que sempre me falam, sabe? Uma pergunta, uma dúvida grande dos homens. Tamanho do documento, Bianquinha? Aí você vem aqui, ó. Eu não tô vendo nenhum tamanho aqui. Então, logo, tamanho não é documento. Esperando o avião cair.